Decidido. Valeu! Pode ficar com o resto. Me deixa lutar. Segundo round! Lutem! De chamas de Susano! Reduza-se às cinzas! Boa sorte! Pare de se desconcentrar! O glorioso foi decidido! Último round! Lutem! Senhora Tsunade, não me subestime! Isso! O vitorioso foi decidido. A beleza das flores de cerejeira colore o mundo. A vontade das garotas traz a vitória.